Reggiocanestro.it. Tutta la Calabria del basket in un click. È martedì 8 settembre 2009. Spinta per intermediare a contraria, deu trato, Zabal Lopes, abertura pela ponta canhota, soltando o jogo imediatamente para o domínio do jogador, que é Gilberto, ganhou pelo Mengão, agindo geral pela ponta canhota, deu trato, Zabal dominou para Mancuso, enfia comprido no vazio, mas aí... Preparação de cobrança, no lance lateral bate o Ronaldo entregando na frente para o domínio do Juninho, Juninho vira para Luizinho, daí para Pimentel, o rei da raça do Vasco domina. Tem dificuldade para dominar o corte do Vasco. Feito o lançamento então para o Valder tirar uma chifra na direita. Ronaldão não deixou. Deu carrinho na bola, botou pela linha lateral do campo.